Eh, hey, go get that. Oh, but I buy a mokot. Yeah, to you come with that. Man, there's a back off like that. But they contract him a document. No, to a consegue impre, go go dad. We have to pay bill of shum of it. Go dad, what the bond now, if you like that put. In the bay, you got a bate some metal, and I got a data vira. Jata vira, po, okay, mambo. Oh, la papoy. Pera, this is not down goal. Oh, I feel like that put. Yalla, let's get on the ball. Essa tropa, essa maioria. Yeah, yeah. É como, caçole, tá batendo. Yeah, é, mau e drogado, nunca mais, ué. Yeah, yeah. Fala aí, tá mó tropa. É como, drogadinho. Pau, é mundo mesmo. The best, gosta de me matar, mas pra última, mano. Yeah, man. Tendo que tratar o bilhete no tua bomba, mano. Eu não sou da trabalho, são 300 de emprego. Ah, me dei, filha da puta, tá me dei também. Eu tô com a garagem ao Lourenço, ele me deu um bom cafrique. Você vai ver. Hoje a bomba semana passada foi lá, para ir bombar pro canal atrasado. Atrasou o caralho. Ao vivo no beta, tem que andar a pé até lá no capa-capa. Apareceu emprego, deve atender saco de buloco. Batei, tô batendo essa merda pra mandar, mas pra só não parar, mãe. Já, yeah, porra, é por aí, ué, aguenta mesmo assim, pai vai mudar. Uai, ela não, tem um tempo, aguenta mesmo, pai vai mudar. Mas eu quero que dá emprego no meus irmãos que tava dando emprego e a comida baixar, caixa de frango baixar. A vez não ganho um bomba de 10 pau. Já só vou comprar uma caixa de massa, um que de concha ou costeleta, tá bom. Ouvi que arroz vai subir tipo 18 mil quanto? Ê, filha da puta! Olha, Lourenço, vamos lhe bondade, ué. Vamos lhe bondade, nesta vez, vamos lhe controlar aquela manda do palácio lá. A fazer cidade harta, é. Quem vai direta? Você sabe, aí na cidade harta, é. Não tô consciente. Porra, filha da puta. Tô consciente. É, yeah, mesmo isso conta também. Lá na Gabarola, me lembra. Esse mãe vai lá. Ó, diz que vai dar emprego. Vai me dar emprego, já tá 2 semanas nada.